Oi, meu nome é Gabriel e eu já trabalho de forma autônoma, mas gostaria de saber quando que eu preciso me preocupar com a aposentadoria. Quando é que ele deve se preocupar Olha, com a você deve começar aposentadoria? a se preocupar com a sua aposentadoria no primeiro dia de trabalho. O primeiro dia de trabalho que você começou a trabalhar, você tem que começar a se preocupar. Lembra de uma coisa muito importante. Hoje, a média para qualquer benefício é dos maiores salários que representem 80% de toda a vida laboral do cara, de julho de 94 até o fim. Então você imagina, é aquela historinha, o cara começou a trabalhar em julho de 94, aposenta em julho de 2024, vai contar 24 anos de contribuição para fazer a média. Por isso, pessoal, não tenho dúvida, devem contribuir com certeza próximo daquilo que estão ganhando. Se você é autônomo, tira R$ 2.000 todo mês. Se aperta, meu amigo, mas paga 400 de INSS porque é a saída que você pode. Meu nome é Vânia, moro aqui em Santos e eu gostaria de fazer uma pergunta. O que é necessário para requerer uma aposentadoria? Olha, Vânia, as aposentadorias voluntárias, que é a que você está pedindo, é idade ou tempo de contribuição. Evidentemente, por idade, você tem direito à mulher com 60 anos, o homem com 65, e tem que comprovar o mínimo de 15 anos de contribuição. Por tempo de contribuição, é 30 anos para a mulher, 35 para o homem, com qualquer idade. Tem que provar o tempo de contribuição. Ou seja, é carteira de trabalho, carnezinho, essas coisas que você precisa. Ligar 135, agendar o dia e ir lá requerer sua aposentadoria. Meu nome é José Soares da Silva, sou morador de Santos. Me aposento daqui 2 anos pela Previdência Privada e daqui a 5 anos pelo INSS. Qual seria a melhor opção das duas? Pessoal, eles não são contra um ou outro, não. Na verdade, a previdência pública é exatamente a necessária. Para quem ganha até o limite, 4.390, é a previdência pública, é INSS mesmo. Lembrem-se sempre, previdência privada não paga benefício decorrente de sinistro. Pensão por morte, essas coisas, previdência privada não paga. Ela paga o benefício com data certa. Agora, quem ganha mais do que 4.390, não tenha dúvida, faça também a sua previdência privada, que irá complementar a sua renda e permitir que você se aposente de verdade. Porque aposentar de verdade, Chico, é retirar-se para os seus aposentos, É entendeu? verdade. Parar de trabalhar.